uma boa parte dos blindados E-9 Cascavel estão sendo estudados para receber mísseis anticarro. Ainda não se sabe exatamente o tipo de mísseis que serão usados nos Cascavel, mas acredita-se que o míssil terá um alcance entre 4 a 6 km de distância. O Exército Brasileiro fez uma publicação no Diário Oficial falando sobre essa intenção de modernizar até 80 unidades do Cascavel com essa configuração. Além dos mísseis anticarro, o Cascavel também irá receber outras modernizações, como a estabilização de tiro e um sistema óptico de pontaria para missões diurnas de baixa intensidade. O E-9 Cascavel foi desenvolvido e projetado pela empresa brasileira Engesa para atender às exigências do Exército Brasileiro. A produção em série do E-9 começou em 1974, com os primeiros veículos de produção sendo entregues no mesmo ano ao Exército. Os mísseis anticarro do Cascavel serão guiados até o alvo por um feixe a laser. Esse armamento provavelmente deverá ser operado somente pelo comandante do carro. Ainda não se sabe exatamente a quantidade de mísseis que os Cascavel poderá transportar.